Fala galera, aqui é o Buck e sendo mais um vídeo no canal do Buck. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando aí de tudo sobre a segunda temporada. É isso mesmo, a data onde você pode assistir e também aí um novo trailer está para estrear aí essa semana. É isso mesmo, para vocês entenderem toda essa história melhor, eu peço que fique até o final do vídeo, deixa aí seu likezão, a sua inscrição e também ativa, galera, o sininho. E galera, também aí, antes de sair do vídeo, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos e também comente. A meta de comentários é de 100 comentários e 10 mil visualização e 1000 likes. Eu conto com a ajuda de todos vocês. E você que já acompanha o meu canal aí desde o começo, desde o início, sabe de toda a minha trajetória, você fala, Bucky, você vai falar de Kimetsu no Yaiba ainda? Você vai continuar com esse tema no canal? Então galera, o que eu vou fazer até o final desse mês, pelo menos até o final desse mês, eu vou postar um vídeo de Kimetsu no Yaiba e deixar ele. No caso, quando eu for postar outro, esse que eu estou fazendo hoje, eu vou estar privando o vídeo para não estar levando outro strike. Então quer dizer, vai ter um vídeo de Kimetsu no Yaiba até eu resolver aí no final do mês o que vai estar acontecendo. E uma boa notícia, eu mandei minha contra-notificação em relação ao strike que eu levei. O YouTube me respondeu, ele está a meu favor e agora ele passou para a Sony, para a Sony provar que o vídeo que eu utilizei é propriedade deles, sendo que o vídeo é propriedade minha, é minha voz, eu que editei, é propriedade minha. Em nenhum momento eu utilizei algum vídeo da Sony Music, eu utilizei aí no caso o meu áudio e também a minha edição. Utilizei sim imagens, mas é algo permitido porque era comentário, análise, eu falava com vocês, enfim, era algo permitido em relação às parcerias do YouTube. Eu vou fazer um outro vídeo explicando melhor para vocês. Eu já fiz um primeiro, até que eu tava desabafando bastante do que aconteceu, mas nesse outro eu vou estar explicando um pouco melhor, porque agora eu tô esperando a resposta da Sony Music, que é dentro de 10 a 14 dias, que vai dar em torno aí no dia 22 de julho. Então eu vou estar fazendo isso e eu conto com a ajuda de todos vocês, galera, não só nesse vídeo, mas em todos os outros. Beleza? Falado tudo isso, bora começar. Então vamos lá galera, vamos começar. E só um lembrete para você não perder mais nenhuma novidade de Kimetsu no Yaiba, seja o filme, a segunda temporada, eu peço que siga nas minhas redes sociais, que é @canaldobuck, o meu Instagram. Vai estar aí o link na descrição, na verdade só o link do Discord e o link do grupo do WhatsApp. Eu vou deixar aí o arroba do meu Instagram, que é @canaldobuck, tudo junto. Você vai lá e segue que futuramente eu vou estar fazendo sorteios. Beleza? Então vamos lá, galera. O que aconteceu essa semana? Aconteceu que a Uftable vai lançar o novo trailer da temporada 2 de Demon Slayer no dia 13 de julho. É isso mesmo, galera. Dia 13 de julho, que é nessa terça-feira agora. Vai ser o novo trailer aí da segunda temporada. Galera, o que espera aí a gente desse trailer? O primeiro trailer que vimos aí da segunda temporada foi surpreendente. E como será agora esse segundo trailer? Será algo tremendo, teremos mais informações sobre o Zuiteng, sobre Zenitsu, sobre Tanjiro, sobre a Nezuko, sobre também aí as luas superiores que vai aparecer, sobre as esposas do Zuiteng, sobre o distrito do entretenimento, sobre esse arco, tudo o que vai acontecer possivelmente. Tenhamos, na verdade, mais informações e será algo bem interessante. E lembrando que possivelmente será o último trailer aí da segunda temporada, porque ela vai ser lançada aí no dia 10 de outubro. Buck, é dia 10 de outubro? Sim, dia 10 de outubro estreia a segunda temporada. E você me pergunta, Buck, onde eu posso assistir? Galera, eu recomendo a todos vocês assinar aí a Crunchyroll, parece que eles têm aí um tempo, se não me engano é 7 ou 14 dias, aí para você gratuito e depois já começa a ser pago. Então eu recomendo a todos vocês, pelo menos quando chegar em setembro ou até mesmo em outubro, vocês assinarem a Crunchyroll para não estar perdendo nenhum episódio aí de Demon Slayer, a segunda temporada. E não esquecendo galera, que também em outubro vai ser lançado o jogo de Kimetsu no Yaiba. Eu trouxe também vídeos aqui no canal, mas no momento está privado com a situação atual do canal, mas é um jogo muito interessante, tanto para PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series e também para PC. Então é um jogo muito interessante, eu penso até em fazer um canal de games só para trazer esse jogo para todos vocês. Então fica aí gravado pessoal, vocês assistem na Crunchyroll e vai ser lançado dia 10 do 10
E agora, dia 13, o último trailer da segunda temporada. Beleza, galera? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado pelo apoio de vocês, apoio de todas as pessoas que comentaram no meu vídeo que eu estava desabafando, que eu estava chorando. Obrigado a vocês aí, eu amo todos vocês. Muito obrigado. Beleza? Então eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.